Alinhamento Avalios 1044, início Wood Drive. Solicito reforço de unidade na área. Unidades respondam. Policial em perseguição a corredores de rua em início Wood Drive. Thank you.
precisa ajuda de bloqueio na perseguição. Todas as unidades, bloqueios em posição. Feito, bateu em mim, tentando me tirar da pista. 10-4, status atualizado. Corredor atingido, rodando na pista. Corredor atingido. 10-44 atingido, feito em movimento. Controle, precisamos de reforços para seguir todos os carros. O carro está se afastando. Controle, temos unidades disponíveis na área. Outro 10-44 entrou no perímetro. Enviarei informações. Atravessou a gente.
passando, ainda em código 3. Controle, preciso de aeronave aqui. 10-4, suporte aéreo a caminho.